estamos aqui com a Leila Pereira, da Crefisa, da FAM, e estamos combinando para ela ir até o programa. Ela vai mandar um abraço para vocês. Oi, gente, é um prazer aqui estar com meu amigo assistindo o jogo Palmeiras e Audax. Um grande abraço para a família Palestra. Estarei sim com todo prazer. Um beijo para todos. Obrigado. Valeu.